باب الصدقة باليمين. وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه وبه قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا الشعبة قال أخبرني معبد بن خالد قال سميت حارثة بن وهب الخزاعي رضي الله عنه عنهم يقول سميت النبي صلى الله عليه وسلم يقول تصدقوا فسيأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فيقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها منك فأما اليوم فلا حاجة لي فيها باب من أمر خادمه بالصدقة ولم يناول بنفسه وقال أبو موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو أحد المتصدقين وبقال حدثنا عثمان بن أبي شعبة قال أخبرنا جرير عن منصور عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها وأنهم قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت ولزوجها أجره بما كسبت وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا باب لا صدقة إلا أن ظهر غنى ومن تصدق وهو محتاج أو أهله محتاج أو عليه دين فالدين أحق أن يقضى من الصدقة والعتق والهبة وهو رد عليه ليس له أن يتلف أموال الناس وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله إلا أن يكون معروفا بالصبر فيؤثر على نفسه ولو كان به خصاصة كفيل ببكر رضي الله عنه حين تصدق بماله كذلك آثر الأنصار والمهاجرين أنصار المهاجرين ونهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يضاع المال فليس له أن يضيع أموال الناس بإلة الصدقة وقال كعب رضي الله عنه قلت يا رسول الله إن من توبتي أن خلع من مالي صدقة إلى الله وإلى رسوله قال أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك قلت فإني أمسك سهمي الذي بخيبر وبقال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله عن يونس الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى وابدأ بمن تعول فبي قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا وهيب قال حدثنا هشام ونبيه أن حكيم بن حزام رضي الله عنه عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول وخير الصدقة عن ظهر غنى ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنيه الله وبه قال حدثنا النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وأنهم قال سميت النبي صلى الله عليه وسلم وحدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وأنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاله على المنبر وذكر الصدقة والتعفف والمسألة اليد العليا خير من اليد السفلى فاليد العليا هي المنفقة والسفلى هي السائلة
Caros irmãos, vamos mencionar alguns aspectos que têm ainda a ver com o Sadaqah, como nós vínhamos mencionado na aula passada. Vamos falar da importância de se dar o Sadaqah quando a pessoa tem o suficiente. Não dar Sadaqah enquanto ele necessita, como muitos fazem, dão enquanto eles mesmos precisam e depois ficam a lamentar. Ou questões relacionadas ao que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou relacionado a isto. O segundo capítulo que nós vamos abordar é a recompensa que as pessoas todas da família ganham quando alguém da família tira da porção daquilo que é deles para dar sadaqah. Por exemplo, a esposa dá sadaqah com os bens que o marido trouxe à casa. Aqueles bens tiram uma parte da sadaqah. O marido ganha recompensa, a esposa ganha recompensa, não é? Os filhos ganham recompensa, até o guarda também ganha recompensa. O servente também ganha recompensa pelo sadaqah que aquela senhora deu dos bens que o marido ganhou, que adquiriu para a sua casa, e aspectos do género. Primeiro aspecto, primeiro hadith, que vocês já ouviram várias vezes, a sadaqat bil yamin, a caridade com a mão direita. Portanto, o Imam Bukhari, ao mencionar o hadith aqui neste capítulo, não pretendia simplesmente aqui falar com a mão direita, a própria mão, mas sim, mesmo delegando as outras pessoas para dar caridade em seu nome, a recompensa também estará lá. Primeiro hadith que é narrado por Abu Huraira radiallahu anhu. Este narra do profeta sallallahu alaihi wasallam diz. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz que 7 pessoas estarão sobre a sombra de Allah no dia que não existirá nenhuma sombra além da sombra de Allah. Primeiro será o líder justo. Um líder justo. Segundo, aquele jovem que passou a sua juventude na obediência a Allah. Terceiro, aquele indivíduo que o coração está ligado ao masjid. Quarto, aquelas duas pessoas que se amam pela causa de Allah, juntam-se pela causa de Allah e separam-se pela causa de Allah. Quinto, aquele indivíduo que foi chamado por uma mulher linda e de uma linhagem nobre para preencher as suas necessidades carnais, e este indivíduo disse: eu temo Allah. Abandonou e negou, recusou fazer parte deste convite desta mulher. Sexto, aquele indivíduo que deu caridade, ocultou esta caridade de forma que a sua mão esquerda não soube aquilo que a mão direita gastou. E o sétimo é aquele indivíduo que recordou Allah subhanahu wa ta'ala na solidão ao ponto dos seus olhos escorrerem lágrimas. Aqui, a sadaqat bil yamin, o capítulo que o Imam Bukhari traz, a caridade com a mão direita, portanto, aquele indivíduo que deu a caridade de forma, com a mão direita, de forma que a sua mão esquerda não soube. Em outras palavras, essa é uma metáfora. Quis aqui dizer que ele ocultou a caridade. Não deu sadaqah para as pessoas saberem que ele deu sadaqah. Não é? Ele ocultou. Não é? Ele, quando esta parte do hadith, não é, aparece, eu recordo a poesia de um poeta onde ele fala de nós termos algum segredo com Allah. Não é? Alguma caridade que nós demos para o agrado de Allah sem que ninguém soubesse. Ninguém teve o conhecimento que você deu caridade, não é, a tal pessoa. É um segredo que está fechado a 7 chaves. Por vezes até aquela pessoa que recebeu também não sabe quem foi o indivíduo que deu. Ele simplesmente ajudou, tirou alguém da pobreza, aliviou uma situação difícil, sem sequer o beneficiário saber quem que lhe beneficiou. É um segredo que somente as pessoas vão saber no dia que ele receber o livro da ação. Quando for a ler, vai mostrar às pessoas, leiam o meu livro. As pessoas vão se aperceber quanto generoso ele era, quanta caridade que ele dava, sem ninguém saber. É verdade que há momentos que nós temos de dar caridade de forma aberta, que isto poderá incentivar as outras pessoas. Mas se ele puder fazer de forma secreta e oculta, para o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala, isto é melhor.
O segundo hadith que Imam Bukhari menciona, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, hadith nós passamos também lições atrás, o profeta diz, deem caridade, não é? Deem sadaqah, deem zakat, não é? Antes que chegue para vocês o momento em que o indivíduo vai andar com seu zakat ou com seu sadaqah procurando o necessitado para dar e ele não vai encontrar. Ao encontrar alguém para dar, ele vai dizer este necessitado que ele poderia achar, diz, se você trouxesse ontem eu podia aceitar. Hoje eu já não tenho nenhuma necessidade para essa caridade que você tem que me dar. Este hadith nós passamos também várias vezes e não vamos aqui repetir. Segundo capítulo é relacionado àquele indivíduo que ordena o seu trabalhador para que ele dê a caridade e ele não dá com as suas próprias mãos. Por que Imam Bukhari menciona isso? Por causa do hadith anterior. O hadith anterior, o mérito está aquele indivíduo que deu caridade com a sua mão direita, sem a mão esquerda saber. Ele próprio deu a caridade. Aqui estamos a falar de uma delegação. Não é? O autor, neste caso, delegou o seu servente para dar caridade. Dá sadaqah. Entrega aquilo a tal necessidade. Aqui qual é a recompensa? Como o hadith aqui menciona, que aquele que delegou é considerado como uma das pessoas que deu o sadaqah, como se ele próprio tivesse dado com as suas próprias mãos. Portanto, o hadith que Imam Bukhari traz, narrado por Aisha radiallahu anha, ela diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, quando a mulher gasta da sadaqah uma parte da comida da sua casa, tira uma parte da comida e dá alguma caridade, portanto, غير مفسدة. Ela não faz de forma extravagante. Ela não gasta desnecessariamente. Não leva tudo, também dá. Dá em proporção de acordo com a necessidade. Ela tira uma parte da sua comida de casa e dá um necessitado, como sadaqa. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, quem fez isso é a esposa. A esposa fez isso. كَانَ لَهَا أَجْرُهَا بِمَا أَنْفَقَتْ. Esta senhora que deu esta caridade, ela terá recompensa daquilo que ela gastou. وَلِزَوْجِهَا أَجْرُهُ بِمَا كَسَبَ. O marido também terá recompensa desta mesma caridade que a senhora deu, porque foi o marido que ganhou, que adquiriu esta comida. وَلِلْخَازِنْ مِثْلُ ذَلِكَ. Até o guarda de casa, o guarda assim como o servente de casa, como o Ibn Hajar Asqalani menciona, também tem a recompensa. لَا يَنْقُصُ بَعْضُهُمْ أَجْرَ بَعْضٍ شَيْئًا. Quando outros ganham recompensa para além da esposa ou do marido, todos ganham, ninguém diminui a recompensa do outro, ninguém. Cada um ganha a sua recompensa na totalidade, sem diminuir nenhuma parte da sua recompensa. Portanto, este hadith mais uma vez nos incentiva, quanto mais nós dermos o sadaqah, não é? Nós seremos beneficiados e cada indivíduo estará sobre a sombra do seu sadaqah no dia de Qiyamah. O outro hadith que Imam Bukhari menciona, que precisa de um pouco mais de detalhe, é relacionado àquela caridade que nós damos tendo independência. Nós temos o suficiente e nós damos caridade. Não simplesmente darmos e ficamos mãos cruzadas a lamentar, não temos comida. Ou deu a caridade, deu às pessoas todas aquilo que necessitavam, os seus filhos em casa não têm o que comer. Portanto, este é o capítulo que precisa um pouco mais de detalhe. Na próxima aula, inshallah, nós iremos abordar esta questão, assim como Imam Bukhari trouxe aqui vários ahadis para abordar ou para ser abordado neste capítulo, que o mérito está ao darmos a caridade depois de adquirirmos certa independência ou por outra, nós damos, mas temos o suficiente para nós, e não darmos para depois ficarmos a lamentar, ou darmos e depois não termos mais nada para nós, muito menos para a nossa família. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê todos nós o tawfiq de pormos em prática aqui os ahadiths que foram mencionados. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.